Então, hoje, as principais causas do bruxismo secundário a principal hoje é a apneia, ronco e apneia. Podemos conversar um pouco sobre isso. O ronco e a apneia é muito sério hoje. É um problema de saúde pública, a apneia. O problema principalmente de alto consumo de cafeína, hoje relacionado principalmente aos energéticos e pré-treinos à base de cafeína. Então, acelera-se demais a pessoa e a pessoa tem que descarregar aquilo ali em algum lugar. E geralmente ela está descarregando no bruxismo. No bruxismo. Vou falar um número para vocês, não sei se vocês já viram. O Red Bull, depois da pandemia, simplesmente dobrou as vendas. O Red Bull.